A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron, agende seu horário pelo fone 3672-2278. Os funcionários dos Correios decidiram pelo fim da greve estadual. Paralisados desde a quinta-feira, 15 de setembro, os trabalhadores decidiram pelo fim da greve na manhã desse sábado. A categoria reivindicava reajuste salarial, manutenção do plano de saúde e a contratação por concurso público. Além disso, os funcionários manifestaram repúdio à possibilidade de terceirização dos serviços. Em contrapartida, a empresa de Correios e Telégrafos apresentou proposta de 9% de reajuste salarial, o que foi aceito por 25 sindicatos do país, incluindo o Rio Grande do Sul. Apesar dos anúncios e das especulações, a agência dos Correios de TAPES continuou funcionando normalmente e os serviços não foram afetados pela greve.